Oi pessoal, eu sou a Ana e esse é o Maicon e hoje eu vou mostrar para vocês o nosso trajeto para poder apresentar o Desvendando o Folclore aqui em São Paulo com a companhia da CIEAQUA. E nessa vista nós temos o MASP e logo após a gente pega o nosso Uber para poder ir até o Seu Silvio fazer o nosso primeiro nariz. E a gente tá todo empolgado. Agora a gente tá mostrando onde que é fabricado todos os narizes. Na casa do Seu Silvio mesmo. Aqui sou eu com ele. Ele pegou um nariz de dentro de uma caixa e foi recortando de acordo com a minha cara. Agora ele tá fazendo as marcações. Aqui sou eu. Nossa, ai, essa parte foi tão emocionante. A hora que ele clicou assim com o dedo. E eu olhei a felicidade da criança no sorriso. Ai, gente. Nesse exato momento, a gente tá indo dormir. Ou tentar, pelo menos. Ô, Michael. Aí ele não deixa falar. Não, deixa assim. É gravação, galera. Vai, agora fala. É, a gente tá dormindo. Não, a gente vai dormir, galera. A gente vai tentar dormir. Cidade é a flor da pele. Daqui a pouco a gente vai lá se apresentar. E é isso. Assim que a gente acordar, a gente termina aí de mostrar pra vocês. Eu vou assaltar a geladeira hoje. Até. Desliga isso. E chegou o grande dia e pela minha cara, acabei de acordar faz 2 segundos. O Marco tá tentando me animar e me xingando. E aí a gente foi fazer café. Ele foi fazer o café. Ah, gentil, simpático, né? Aí a gente ficou lá jogando conversa fora. Pipipopopó, pipipopopó. E pegamos o Uber novamente pra ir ao nosso destino. A gente tava muito nervoso, a gente tava muito ansioso, eu tava tensa. Um calor, um frio, um negócio esquisito, mas tudo certo. Tô ansiosa. Muito. Ai, eu tô ansioso também. Ai. E é isso. Esse é o espaço que a gente vai se apresentar. Oi. Oi. Ah, uma. Aqui no parquinho. Porque a peça é Desvendando o Folclore, nada mais, nada menos do que... um espaço em verde, em né? Em verde, nossa, uma natureza. É. Aquela coisa que a gente gosta. Gente, antes da gente ir pro camarim, eu vou mostrar pra vocês o backstage, aonde as coisas acontecem e o público não vê. Isso mesmo. Tá tudo escondidinho. Eu corto. Aqui! Essas coisas. Aqui está o Boitatá. Ele está dormindo nesse momento, né, Boitatá? Aqui está a roupa do Boitatá. A lua. A floresta. A Vitória Régia. A água, no caso, o rio que a Yara mergulha. A capa do pajé. Roupa do irmão 1 e do irmão 2. E é isso aí. Olá, pessoas! Tudo bom? Aqui quem fala é o Malaguti. E a Takaká. Estamos descendo agora para apresentar o espetáculo maravilhoso. Gostaram? Bom, terminamos o primeiro dia de apresentação e iniciamos já o nosso segundo dia de apresentação. A gente tinha acordado um pouquinho mais cedo para a gente se preparar melhor. Pegamos o Uber, o lugar era um pouquinho mais longe do que o primeiro dia. Mas ao chegar lá, a gente se deparou com um lugar muito lindo. É muito grande o SESC de Leopoldina. Aí o Edi foi levar a gente para conhecer o espaço. Aqui tem bastante troféu que eles ganharam. Pegamos o elevador e fomos direto pro camarim. O espaço onde a gente ficou, vocês vão ver, é muito grande, é muito bonito, é muito chique. Aí o Maicon pegou meu celular, ou melhor, o celular dele ficou gravando. Olha o tamanho desse espaço, meu Deus. Muito lindo. A vista que a gente tinha era muito bonita. Como eu mostrei pra vocês no início, é tudo verde, tudo muito bonito. A gente começou a se maquiar, se preparar. É, a gente tava, apesar de cansados, a gente tava muito feliz. A gente tava muito contente
por ter feito o que a gente fez no lugar onde a gente fez, graças à companhia da Ciaqua. Mais uma vez, obrigada pela oportunidade. A gente já se trocou e já se maquiou. E agora a gente tá esperando o Ed vir aqui buscar a gente no camarim. E olha esse camarim, querida, é uma sala gigantesca. Parece aquela sala de reunião. É uma sala de reunião. Para! De reunião, tipo assim, empresário de Nova York. Meu, não é de Nova York, mas... É do São Paulo. Oh, de São Paulo. Indo pro lugar onde a gente vai se apresentar, pegando o elevador novamente. A gente tava bem ansioso. E vamos que vamos. É, olha aqui. Olha esse pessoal. Oi, galera. Hoje promete, hein? Ah, não. A gente tá na rua, gente. Oh. Ah, mas tá tudo bem. A rua é tranquila. É. Não tem ninguém. Tranquila? Você tá em São Paulo. Você não tá em Monte Olha Alto. Esse zoom, olha meu zoom. Pai. Caramba. A gente se trocou porque a gente vai... Na... Como é que é? Onde a gente vai, Lua? No Paris 6. Isso mesmo. E o Paris 6 pede um lookinho mais pesado, né? Eu vou mostrar pra vocês o meu lookinho que eu comprei na Augusta. Podemos pegar a entrada. Miguel Falabella, Cláudia Raia, Valdrumon, sim. Jaime Mandarim, Manjadim, na verdade. Manjadim. Luiz Miranda, Manu Gavassi. Chique, eu achei chique. E você, Ana, o que você tá achando? Era seu sonho conhecer aqui? Ela tá sem palavras, gente. De chegar muito o meu prato e eu pedi um mumuzinho. Um estrogonofe de bife, não é? Luan, o que você pediu, Luan? Um estrogonofe de pule. Vanessa Lopes. Vamos ver a Ana. O que você pediu? Muito obrigado. O que você pediu? Risoto de búfala. Risoto de búfala. Agora o Maicon ficou pagando de bogleira. E gravou ele experimentando a comida, uma coisa assim. Nossa, mas... Mas Masterchef, pra ver se ele aprova ou não. Olha a cara dele. Olha lá. Mastiga, mastiga, mastiga. Faz cara de suspense. E aprova, gata. Um beijo. Demos uma volta no shopping. Vamos passear um pouquinho no shopping. Andar um pouquinho. Conhecer as lojas. Nada demais nessa parte. Mas a gente foi de elevador. Oh! De escada rolante, porque o Marco ficou me zoando. E depois do Paris 6, a gente foi badalar bem. Fomos lá na Augusta, numa balada que tem lá na Augusta. Mas uma balada genial, muito colorida, muito bonita. As músicas são sensacionais. O Marco tava todo empolgado. A gente até fez uma dancinha. Eu não vou colocar a música aqui, né? Porque senão vai dar problema, vai bloquear nosso vídeo tá muito legal, mas foi muito gostoso. E a parte mais legal da Augusta, assim, é que a gente fez uma tatuagem, né? Tipo assim, foi totalmente uma coisa inesperada. A gente fez tatuagem todos juntos, a mesma tatuagem no mesmo lugar. E no outro dia, no nosso dia de ir embora, a gente foi pro Teatro Renault, porque dia 10 de setembro a gente tá de volta. Compramos ingressos pra assistir Rei Leão. E Maicon e eu estamos muito empolgados. E depois a gente deu uma passadinha ali no Beco do Batman. Fomos conhecer o Beco do Batman. Lindo, lugar maravilhoso. Todo cheio de arte. Pra onde você olha tem arte, pintura. É uma movimentação muito gostosa. Comprei um anel com uma pedra de labradorita. Depois vocês dão uma pesquisada aí, porque o significado é extenso. Mas agora segue algumas fotos e uns vídeos das ruas de São Paulo. A gente ficou encantado. É totalmente diferente do que a gente imaginou.
E mais uma vez, muito obrigada, companhia CEA, com a Larissa e a Aqua, por acreditarem na gente. Até mais!